Na manhã dessa sexta-feira, patrulheiros da Guarda Metropolitana, durante patrulhamento aqui na região do Plano Diretor da região sul da capital, após receberem um alerta do Centro do Comando Integrado de Operações, conseguiram lograr isso e recuperar um carro que havia sido furtado ou roubado no último dia 5 deste mês, apreender 5 pistolas, sendo ela uma 9mm, uma .40 e duas 380, e com essas armas, 5 indivíduos que são suspeitos de participar de vários crimes aqui na cidade. Para falar sobre essa ocorrência, vamos falar com o inspetor Filgueiras, que vai nos dar detalhes de como eles fizeram essa abordagem. Inspetor, bom dia. Como o senhor pode detalhar para a gente e como vocês abordaram esses indivíduos? Bom dia. Nós recebemos a informação, através do CIOP, que o nosso centro de controle integrado havia passado para ele sobre esse alerta, que o veículo havia passado em um determinado local, veículo furtado ou roubado, desde o dia 4 para o dia 5. Então, aí nós fizemos o patrulhamento na vizinhança, onde ele teria sido visto por último, e aí logramos este encontrando ele ali na 1503 Sul, onde fizemos a apreensão dos indivíduos. Inspetor, no momento da abordagem, teve alguma reação? Como foi assim, esses indivíduos se portaram na presença da GMP? Não, quando eles tentaram fugir, né? Quando chegaram numa rua sem saída, eles já desceram. A gente encostou rapidamente também, nós armados, falando para eles manterem as mãos para cima, já desceram com as mãos para cima. Então já fizemos a detenção deles. Não esboçaram outra reação de pegar nas armas. As armas ficaram dentro do veículo. O senhor tem informação se eles têm passagem por crimes e envolvimento com alguma organização criminosa aqui na capital? Não sei se todos já têm passagem, mas são faccionados. Tem deles que fazem parte do Comando Vermelho, outros da comunidade. Então, até estranho eles estarem juntos, essas facções, mas falaram que estavam saindo da festa. Mas acho que estavam procurando mais alguma coisa. Com esse tanto de arma, acho que provavelmente ia fazer mais algum homicídio aí, onde eles são suspeitos de estar cometendo aí na capital. Com essas armas e também um veículo que está com registro de furto. Positivo, veículo com registro de furto. E essas armas também. Provavelmente iriam cometer mais algum crime. 5 indivíduos que foram abordados em um veículo que estava com a ocorrência de roubo, todos armados com pistolas. Os indivíduos que... E aí, essas armas de fogo aí, para que vocês querem essas armas aí? Vocês participavam cometer... Estavam querendo cometer algum crime aqui na capital? Aí, não tem o direito. Estão se permanecendo o direito de ficar calado. Aí, ó, mais dois ele descendo ali. E aí, você aí? Vocês pertencem a alguma facção criminosa? O que vocês estão fazendo com essas armas aí? Vou dar no posto de Piranga, comércio. Aí, ó. Mais um chegando aí. Mais outro ali agora, desembarcando aqui agora. E essas armas de fogo aí? E essas armas de fogo aí? Vocês iam matar alguém? O que era? Assaltar? Aí tá desrespeitando aí a imprensa, o outro aqui também aqui, ó. Qual a sua participação nessa quadrilha aí? Aí, não quiseram falar nada. E as equipes aqui da GMP, aí o trabalho eficiente na manhã dessa sexta-feira, dando um resultado positivo à população da capital. A mensagem que o senhor deixa para a sociedade que nos assiste nesse momento, após a realização desse trabalho? Cautela, confia aí na nossa força de segurança também, estamos aí para somar. É isso aí, pessoal, falamos com o inspetor Filgueiras, que deu detalhe de como eles chegaram até esses criminosos, e agora todos foram apresentados aqui na primeira central de atendimento da Polícia Civil. Possivelmente todos serão autuados em flagrante, né, pelo crime de posse ilegal de arma de fogo e também receptação por estarem com esse veículo roubado. Com imagem direta aqui da primeira central de atendimento da Polícia Civil, eu sou Alessandro Ferreira, de volta para a Agência Tocantins.